Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos, por suas feridas cura-nos, por sua morte ergue-nos, e por sua ressurreição conduze-nos à vida eterna. Salmo 91. Quem habita sob a proteção do Altíssimo, à sombra do Onipotente repousará. Direi do Senhor, Ele é meu refúgio e fortaleza, Deus meu, em quem eu confio. Ele te livrará das ciladas e da peste perniciosa, cobrir-te-á com as suas penas, sob suas asas encontrarás refúgio, a sua verdade será o teu amparo e escudo. Não terás medo do terror da noite, nem da seta que voa de dia, nem da peste que se propaga, nem da mortandade que assola ao meio-dia. Podem cair 1.000 ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas não te atingirão. Contemplarás com os teus olhos e verás o castigo de quem pratica a injustiça, porque tu, Senhor, és o meu refúgio. Fizeste no Altíssimo a tua habitação. Nem o mal te sucederá, nem praga alguma se acercará da tua tenda, porque de ti encarregará ele seus anjos para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão em suas mãos, para que não tropeces em pedra alguma. Pisarás o leão e a cobra. Calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Pois a quem me consagrou seu amor, eu libertarei. Vou lhe dar salvação, porque conheceu meu nome. Clamará por mim, e eu lhe responderei. Junto estarei na sua angústia. Encontrará libertação, e lhe glorificarei. Eu lhe darei a satisfação de uma longa vida, e lhe mostrarei minha salvação. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus, escrita na carta aos Romanos, capítulo 5, começando no versículo 6. Porque Cristo, estando nós ainda frágeis, morreu a seu tempo, pelas pessoas ímpias. Dificilmente alguém dá vida para uma pessoa justa. Por uma pessoa de bem, talvez haja alguém que se dispõe a morrer. Mas Deus prova o seu amor para conosco, em que Cristo morreu por nós, quando ainda estávamos em pecado. Palavra do Senhor, demos graças a Deus. Queridos irmãos, queridas irmãs, paz e bem, um bom e abençoado final de noite para todos e todas. Elevemos aos céus uma ação de graças pela semana que se inicia. Oremos pelo presidente Lula, oremos pelas famílias, oremos para que o Espírito Santo se faça cada vez mais presente em nossas vidas. Oremos. Onipotente Deus, que vês todos os corações, conheces todos os desejos, e para quem em segredo algum está oculto, purifica nossos corações e pensamentos com a inspiração do teu Espírito Santo, para que te amemos com perfeição e dignamente glorifiquemos o teu santo nome. Por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Ó Deus, que és justo e compassivo, oramos por nosso país e pelo mundo todo. Concede ao presidente da República, Luiz Inácio Lula da Silva, e a todas as demais autoridades, sabedoria e força, coragem e inspiração, fazendo-as sempre conscientes da missão de conduzir a construção de uma sociedade alicerçada na tua vontade, de modo que as pessoas fracas sejam protegidas, os recursos e bens materiais sejam compartilhados e todas as pessoas possam desfrutá-los.
as diversas etnias e culturas vivam com respeito mútuo. A paz seja alicerçada na justiça e a justiça conduzida pelo amor, mediante Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Oremos pelas famílias. Pai de amor materno, nós te pedimos por todas as famílias, que elas sejam lugares de acolhimento, cuidado e carinho, que as famílias sejam um espaço amoroso de formação, educação e proteção. Maravilhoso Deus, que te manifestas na dádiva do amor, derrama tuas ricas bênçãos sobre todas as famílias, sem exceção. Sejam elas grandes ou pequenas, com ou sem crianças, de um ou mais gêneros, para que aprendamos a enxergar nas pessoas a que amamos a face do Cristo amoroso, vivendo em harmonia constantemente até que Ele venha. Amém. Deus Pai de amor materno, escuta a nossa prece, abençoa a nossa semana. Ó Deus, amor eterno, que com a tua luz separas o dia e a noite e transforma as sombras da morte em resplandecente ressurreição. Derrama sobre nossas vidas a tua graça, retirando de nossos corações toda maldade e inclinando-nos a guardar a tua lei. Guia nossos passos no caminho da justiça, de modo que, realizando nesta vida alegremente a tua vontade, possamos alcançar a vida eterna, através de Jesus Cristo, nosso irmão. Amém. Vem, Espírito Santo, vem, vem nos iluminar. Divino amor, acende a chama do Espírito de Deus no coração de cada fiel, a fim de que possamos dar testemunho de tua misericórdia entre as nações, realizar obras de compaixão, socorrer as pessoas aflitas, proclamar o Evangelho às necessitadas e anunciar o ano aceitável do Senhor, por Jesus Cristo, autor de nossa fé. Amém. Deus Pai de amor eterno, abençoa todas as pessoas que agora escutam este ofício. Escuta nossas preces, ó Senhor. Derrama bênçãos de saúde, bênçãos de paz. Sê conosco, Senhor, nesta noite que termina. Atende os pedidos de oração que foram colocados no chat, logo na estreia, que foram colocados no comentário de cada vídeo. Senhor, escuta a nossa prece. Sê conosco, Senhor. Querido irmão, querida irmã, faça agora sua prece, sua oração pessoal. Deus Todo-Poderoso,
que nos deste hoje a graça de te dirigirmos as nossas orações, prometendo que, onde se reunissem duas ou três pessoas em teu nome, atenderias as nossas petições. Cumpre agora, ó Senhor, os desejos e orações de teus servos e servas, segundo a estas pessoas mais convier. E concede-nos neste mundo o conhecimento de tua verdade e no vindouro a vida eterna. Amém. Oremos, o Pai Nosso. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Senhor Jesus Cristo, Filho do Deus vivo, nosso irmão libertador, tu tomaste sobre ti os nossos pesares e carregaste a nossa frágil humanidade. Pelo poder do Espírito Santo, renova em nós os dons que vêm de ti, a fim de que possamos dar testemunho do teu amor, em nosso lar, em nossas vidas e em toda parte. Que a tua bênção esteja sobre nós e sobre nosso lar, hoje e sempre. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que contigo o Espírito Santo vive e reina, um só Deus, pelos séculos dos séculos. Amém. Irmãos e irmãs, recebam a bênção de Deus. O Santo Deus e doador da vida nos ensine a reverenciar toda a obra de suas mãos, a louvá-lo em tudo o que fizermos e tomar parte no trabalho da criação e a viver para a sua glória. E a bênção de Deus Onipotente, Pai, Filho e Espírito Santo, seja conosco e conosco habite eternamente. Amém.